For years, Diana was my sole handler at the agency. She supplied information and secrecy, and I sold perfection. We had trust. Then last August 10th, Diana brought the agency to its knees. She flushed all accounts, cut off all communication lines, exposed the agents, and used the confusion to vanish. Now the reformed agency has finally tracked her down and offered me the contract. One day, I will think of this as just another job. After all, this is what I do. Fala aí, YouTube! Aqui é o Braz, novamente tirando com mais um vídeo. E agora estamos aqui para dar início a um novo playthrough, The Hitman Absolution. Pois então, cara, vou estar escolhendo aqui Absolution mesmo. Acho que o Contratos é algo mais pra pessoas mais avançadas no jogo, né? Como vai ser um playthrough e não conheço nada dele, eu vou no Absolution mesmo. Bom, eu só dei uma olhada aqui nas opções, fui configurar a resolução. Como vocês podem ver, eu tô aqui jogando em 1360x768, que eu acho que é a resolução do meu monitor, não sei muito bem. Mas então, galera, como é um playthrough, eu não sei nada do jogo. Eu nem dei novo jogo ainda, vou fazer isso com vocês. E podem ter vezes que eu vou ficar perdido. Pode ter vezes que eu não vou, mas provavelmente vou porque eu sou uma lontra. Mas galera, vamos dar início a isso aí. Lembrando que esse jogo foi humildemente cedido pela Kinguin. Link tá na descrição, eu abri uma nova parceria com ela, mais pra frente no vídeo eu falo sobre isso, ok? O jogo tá traduzido pra português do Brasil, tradução cedida pela Tribu Gamer, no site deles tá lá. Então vamos dar logo o novo jogo aí. Eu vou estar jogando no normal, que tem aí umas características que não tem no fácil, claro, como por exemplo os inimigos, eles reagem normalmente. E mais outras coisas, ok? Não vou estar falando muita coisa por aqui, até porque já me estendi bastante, então vamos lá, vamos dar play e falou! Listen to me. I need you to be brave. A man will come and take you away. I cannot go with you. This is how it has to be. This man is different. He will protect you. Please don't judge him for what he might do. I'm sorry. Maybe someday you will understand. Seven. This is Benjamin Travis. The money has been wired to your account. Welcome to Chicago. I appreciate you taking this assignment, 47. It is never easy targeting our own, but Diana Burnwood's treason must be dealt with. I would send in one of the teams, but this is a job for a scalpel, not a hammer. Reasons are irrelevant. Exactly. Good luck, 47. Hey,
it's an ice cream truck. Yeah, I know. I'll get rid of him. Hey, get out of here. We don't want anything. What about your partner? What partner? Prólogo, um contrato profissional. During this assignment, key game elements will be highlighted. First of all, try to kill with discretion and try to remain undetected. Beleza, eu já tenho o controle do personagem, agora vamos deixar ela falar. Blue bar indicates your health. Next to it is the radar. Use it to keep track of enemies, objectives and exit points. In the lower right corner, you can see what weapon you have selected and if it's hidden. Next to the weapon, the yellow bar indicates how much instinct you have available. If it is depleted, you cannot rely on instinct abilities. Posso falar agora? É isso mesmo? Muito obrigado. Bom, galera, acesse o terreno da mansão. Parece que é nessa mansão que a Nicole, né, está. A Nicole, que era nossa muito amiga, ela fez uma besteira na empresa, pelo que eu consegui entender, e agora ela está sendo procurada e futuramente estará sendo assassinada. Pelo menos é o que eu deduzi. Bom, galera, vamos lá. Já tô aqui com uma pistola com silenciador e esse meio que arame, posso dizer assim, um fio de nylon, talvez, né? Bom, eu queria ver se tem um botão, cara, pra descobrir o que eu tenho que fazer, mano. Ou algum caminho. Ah, tá. Era só dizer, é fio para ver o objetivo. Beleza, meu objetivo é... acesse o terreno da mansão. Entrar pelo portão principal é improvável, porém, há uma entrada secundária através dos jardins. Bom, galera, eu vou dar uma pausa aí, aguenta aí. Bom, galera, é o seguinte, eu pausei pra simplesmente dar uma lida no que tava escrito lá. Como é um playthrough, eu não sei nada do jogo. You are about to enter a restricted area. The guard up ahead will try to arrest you if he spots you, so keep low and try to slip past unnoticed. Beleza, esse é um jogo de stealth, então. Só vamos ver se tem alguma coisa pra cá. Tá ok. Bom, como eu ia dizendo, eu não entendo nada do jogo, eu quero saber demais da história desse jogo, ok? Bom, área inimiga, cadê o guarda, velho? Guarda... tá ali na frente, beleza. Approach the cover in front of you. Space para se proteger, ok, mano. Aqui, chave inglesa. Segure Ctrl para ver objetos. Items found in the world can be used as close combat weapons, or you can use them to distract your enemies. Beleza. Vou estar usando a corda mesmo, acho que ela é mais silenciosa, cara. 3 para equipar-se com o item arremessável. Ah, tá, arremessável, beleza. Tá, não vira pra trás, cara. Trocar chave inglesa por tijolo. Throw the brick at the tá, vai lá. To distract the guard. Nos baldes, ok. Fazer o seguinte... vai. Excellent. Slip past while the guard is distracted. Vamos lá. Hello? Hello? Beleza, tranquilo. Pressione 1 para equipar Silver Ballers. Ah, não consegui ler o resto. Segure o botão direito do mouse para mirar. Ok. Aim for the head, then increase your precision by steadying your aim. Shoo. Hehe. Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies. Siga e pressione Z para desproteger-se. Siga e pressione Z. Tá, não era Z, mas tá, beleza. Tá, o que eu... como é que eu... deixar cobertura... aí, beleza. Terreno da mansão acessado. Maravilha. Tem que esconder o corpo, né? Então vamos pegar ele e colocar... ali. Arrastar. E ocultar. Beleza. Como eu ia dizendo, galera. Eu vou estar pausando sempre que tiver... oh, caramba. O container tem espaço para um mais corpo e ainda tem espaço para você para hide. Ah, arma visível, ok. Como eu ia dizendo, eu quero entender muito da história desse jogo. Então, caramba, mulher, deixa eu falar, velho. Antes de eu matar o cara, deixa eu só falar. Sempre que tiver algum texto gigante, vou estar pausando o vídeo pra eu ler e sugiro que você faça o mesmo, ok? Se não quiser, tudo bem, então vamos lá. Vai. Notice the fiber wire allows you to drag your target immediately. Ok, vamos lá levar pro container então. Como vocês podem perceber, esse é um jogo de stealth e olha a cara do cara ali, velho. Bom, jogo de stealth é simplesmente tu passar pelas coisas secretamente, silenciosamente, ok? Vamos lá, beleza.
The container is now full. There is no more room for additional bodies or for you to hide. Beleza. Tá, agora eu vou pra esquerda ou pra direita, mano? Ah, vai pra direita mesmo. Como eu disse no início do vídeo, esse jogo foi cedido pela Kinguin, uma loja de games que vende os games a preço muito acessível, cara. É muito bom os preços de lá, mano. Realmente vale a pena, mano. Não é um negócio muito caro, velho. Então eu recomendo que... Opa! Então eu recomendo que vocês deem uma olhada. Dê uma passada por lá. Vai, pra ativar o checkpoint. Pera aí, ativar checkpoint. You have activated a checkpoint. If you die or if you choose to restart, you will start at this location. Clean kill. Remember to hide the body. Bodies left in plain sight will alert your enemies. Tá bom, cara, agora é o problema, onde é que eu vou esconder isso aqui? Velho, eu vou deixar soltado por aí mesmo. Então, dá uma passada na Kinguin aí, link tá na descrição. Espero que todos vocês gostem dessa loja, que é muito boa, na verdade, mano. O suporte dela é bem rápido e eficiente, cara. Bom, vou deixar o cara aqui. E os preços também são muito bons. Então, dê uma olhada lá. Corpo próximo. Ah, cara. Tá, onde é que eu deixo ele, mano? Não tem mais nenhum lugar mesmo. Ah, tem ali. Ah, cara, eu não quero me estender demais, mano. Se o cara vier o vídeo... Quer dizer, se o cara vier o corpo, eu só corto o vídeo, daí... Se eu morrer, né? E escondo o corpo ali. Mas tá, beleza. Vamos lá. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui. Agent 47's training and supreme senses allow him to keenly perceive his surroundings. Notice the guards deployed throughout the garden. Beleza. Agora como é que eu vou fazer isso, cara? Space para se proteger. Mudar de cobertura. Ah, tá. Beleza. Tá, eu não vou te agarrar, mano, porque tem um cara ali na frente, ok? Opa! Caramba! The attention display shows you the direction of the threat. Try to slip away unnoticed. Tá. Será que se eu passar por aqui ele vai me ver, mano? Calma, deixa eu olhar pro lado. Pera aí. Olha pra lá, cara. Olha pra lá. Aí! Don't even think about it. I'm serious. This job is probably the only thing holding him together. Miss Burnwood cannot know. Yeah, fine. My lips are sealed. Aye. I'm gonna go check the perimeter. Six. Distraction. All clear. Steady aim or fiber wire. The choice is yours. Ah, mano, eu vou no fio de fibra porque eu não quero gastar munição, cara. Mas vai lá. Livro. Tá, o que que tem no livro? Vai. Pega o livro. Toca mais ou menos lá. Tá, nem funcionou nada, velho. Mas vamos lá. Não! Como é que eu me escondo mesmo? Ctrl? Não é F? Espaço? Isso, espaço, beleza. Falou, doidão. Atirei o livro pra nada, mas beleza. Não, não, não se vira. Cara, como é que eu vou passar disso agora, wait mano? And listen to the people around you. They may give vital information or simply let you know when the coast is clear. Just doing my rounds. Please. My wife's the state champion in gossip. Caramba, cara, isso aqui tá tenso, mano. E olha que nem passamos da primeira missão, velho. Vamos lá. Mark my words, kid. You should get out of sight. Use instinct or consult the radar to locate the exit. Isso, cara, vaza, vaza, vaza. Tá, mudar de cobertura é Z, né? Beleza. Aí. Vai pro lado. Vai pro lado. Aí. Vamos lá. No one speaks your language and the hotel is a roach infested hellhole. OK. E Z. Maravilha. Vai pro lado, vai pro lado, cara, vai pro lado. Vai. Como é que eu... Tá bom. Era só um dor de cobertura então, mesmo. Tá, já posso sair da proteção. Nem precisei esconder o corpo lá mesmo. E, porta, infiltrou-se nos jardins. Maravilha, galera. Vocês podem ver como o ritmo é um cara boss, velho. Isso aí. Use instinct to anticipate enemy movement. Looks like the chef's cooking up a storm. The guard is headed for the railing and will not reach you. I tell you, this gig is like watching paint dry. But at least the service is edged and piercing weapons can be used for deadly throws as well as distractions. Focus on a target. Now throw. Clean kill. You can dump the body over the railing. Tá, eu vou pegar primeiro o disfarce do cara. Tá. Ele vai trocar de roupa na... Nossa, velho. In this disguise, you are allowed to be in all outside locations. Pegar a arma aqui. Be mindful that other guards see through your disguise if you come too close, so keep a safe distance. Ok. Tá, eu vou jogar o cara pro mar, não tem como? Tem como ocultar. Isso, mano. Ei, falou!
and might alert your enemies. Consider using your silenced silver baller pistols. Mano, eu queria mais uma faca, velho. Isso aqui tá muito bom, mano. Caraca, que da hora. Bom, vamos lá. Só quero... Tem um cara ali. Mas eu vou matar primeiro esse aqui, mano. Vamos lá. É aqui, né? É aqui, beleza. Falou, fi. Maravilha, mano. Vamos jogar o cara agora. Aqui. Aí. Falou, doidão, que a porta... Não, que o sol bate onde... Caraca, velho. Que a porta bata onde o sol não bata, isso. Nem sei o que significa. Acho que é um sinônimo de adeus. Vamos lá. Tá, eu tô disfarçado, mulher. Relaxa aí. Getting into the greenhouse will bring you close to the guard. He will get suspicious, but you can use your instinct to trick him. Mano, eu queria, tipo, tirar essas armas, velho. Porque vai que os caras descobrem que sou eu, sabe? Como é que eu saio da ponta dos pés mesmo, mano? C, beleza. Tá, isso aqui... Disfarce... Tá, eu tô disfarçado, então nem vou ligar pra isso. Vamos lá. Trick the guard. Segure contra e passa despercebido. Keep using instinct until you are safely inside. Ok. E aí, galera? Tranquilidade total. The gardeners up ahead will not be suspicious, but you should keep a lookout for other guards. Ah, bom. Como vocês podem ver, tem uma barra de instinto amarela ali no canto direito inferior. Então a gente usa instinto, aquela barra vai diminuindo. E no modo normal ela não regenera. Só regenera, acho, quando passa de uma missão. Tá, vamos lá, galera. Minha barra de instinto tá acabando, velho. Deixa eu passar pra esse lado, deixa eu passar pra... Não. Beleza. Tá, the guards are blocking the exit. Look for a way to distract them. Achar um jeito de distraí-los, mano. Use instinct to locate objects of interest. Beleza. Yeah, but only after our guy was laid off. Some say Pakistani CEO himself. Perfect, just perfect. I'm gonna kill these maintenance clowns. Guards have been dealt with. Doing so, you regain some instinct. Ah, então é assim que se ganha instinto, maravilha. Caraca, velho, isso aqui tá... Mano, eu tô gostando demais do jogo, velho. Espero que vocês estejam gostando daí também. 18 minutos de gameplay, mano. Caraca, a gente tá na recém no comecinho do game, mano. The guards are preoccupied. You can kill them or sneak past. The choice is yours. Cara, nem vou matar, velho. Matar dá treta e matar errado, a não ser que sejam terroristas ou gente de mal. Tá, de qualquer forma é errado, mas, velho, vocês entenderam. Leaving people alive is cleaner, but might complicate your effort to remain undetected. Yet this is the mark of the silent assassin, to leave the world around him unaware and untouched. Uma borda larga e robusta o suficiente para equilibrar. Tá bom. Vamos lá, subir, beiral. Nossa, cara! Que isso, mano? Uma borda larga com o suficiente para equilibrar. E subir beiral. Posso desativar agora? Beleza. Accessing mansion and approaching target. Nossa, velho! Nossa, mano, olha esse ritmo, cara, que isso? Infiltrate the mansion and terminate Diana Burnwood. And Victoria, bring her in, unharmed. She is very dear to me. Galera, não sei se a Victoria é filha da Caroline, mas a gente vai descobrir isso mais pra frente, ok? Tá, vamos lá. Agora a gente tem que subir, né? Velho, esse ritmo é... Opa! Ah, tá cagaço, mano. Nossa. I could kiss you. I mean, that's great news, oh man. You made my day. Yeah, thanks, doc. Yeah. Nossa, cara, que da hora, mano. Vamos lá. Jerônimo. You're now inside the mansion. Your current disguise will be suspicious to the mansion guards. Either find a new disguise or try to remain undetected. Tá, vamos lá dar o garrote e pegar o disfarce do cara. Maravilha. 20 minutos já, velho. Que isso? B, soltar. T, disfarce. Lembrando que eu tenho que esconder ele, velho. Sabe onde eu vou esconder, velho? Sabe onde eu vou esconder? The mansion guard disguise gives you full access to the mansion interior. Be mindful that other mansion guards see through your disguise if you come too close. So keep a safe distance. Falou, fi. Daí o cara vai lá pra janela. Olha um corpo ali do meu amigo. Tá pegando a garrafa. Cara, mano! Eu não tô conseguindo falar direito, velho. Garrafa de café, isso é caneca, mano. Tá, nada mais pra cá. Vamos pra cá, então. Abrir. Maravilha.
Bom, missão acessada. Galera, eu vou estar parando o vídeo por aqui, até porque já tem 21 minutos e, mano, eu só gravo vídeo longo quando eu gosto demais do jogo, ok? Muito mesmo. Cara, é o primeiro vídeo, cara. E, velho, isso aqui tá muito bom. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Espero que todos vocês tenham gostado desse vídeo. O link da Kinguin na descrição aí. Jogos muito baratos, a preços acessíveis e jogos de boa qualidade, ok? Então dá uma acessada lá. Avalie esse vídeo, comentem favorito se quiserem. Então, muito obrigado. Lembrando que a avaliação é o combustível desse canal. Então não se esquece aí. E até o próximo vídeo. E fui, falou. E despeça-se aí, Hitman. Tchau, galera. Fui.